Fala galera, mais um vídeo, canal Playhard, que é do YouTube. Pra quem não me conhece ainda, meu nome é Bruno, pra quem já conhece, tô hoje com mais um vídeo. E galera, hoje eu vou assistir aqui uma batalha que um inscrito me mandou por e-mail. E eu vi assim, eu pensei, pô, será que isso aconteceu mesmo? Eu nunca tinha visto nada desse tipo no Clash Royale. Velho, eu faço vídeo desse jogo desde quando lançou, desde o primeiro dia. E eu nunca tinha visto nada assim, velho. Desculpa então se você já viu uma coisa assim, se é normal pra você, se tem mil vídeos no YouTube desse mesmo jeito. Eu nunca vi e eu garanto que a maioria do pessoal que vai assistir aí nunca viu também. Eu tô falando de um empate do empate. Como assim, player? Aliás, foi um empate de um empate do empate. Três empates um atrás do outro na mesma partida. Tá, não vou falar mais não, vamos ver a batalha, vamos comentar um pouco da batalha pra vocês verem do que eu tô falando, parceiro. Antes de dar o play aqui, se inscreve no canal Playhard se você não é inscrito. É muito fácil e me ajuda pra caralho, velho. Você tá aqui no canal até hoje vendo os vídeos tudo e não tá inscrito nessa porra ainda, você tá vacilando, velho. Desce a página, clica lá em inscrever-se. Clicou, beleza, me ajudou pra caralho. Tamo junto, tamo fechado nessa porra. Se você se inscreveu agora, comenta aí, Playhard, me inscrevi agora. Se eu ler aí, eu vou dar um like no seu comentário. Demorou? É nóis. Olha só então, batalha começando. Quem enviou aí Força Aliada BR do clã Força Aliada BR? Então recomendo aí visitar o clã desse cara aí, parece que tá começando um clã novo. Valeu por mandar essa batalha, ficou muito da hora mesmo. Gostei muito desse replay. Começando ali com uma princesa, o oponente dele, o Moukis 2.0 do clã Los Bachaqueros. Começou mandando uma princesa, ele foi com bárbaros pelo outro lado. O cara veio com um deck, o deck do cara ali de cima é meio que um deck barato aí de corredor. E o do Força Aliada BR é um deck de corredor, pecão, horda de servos, bárbaro, mago. Não conheço muitos decks desse tipo aí, mas parece que funcionou, porque ele quase ganhou essa partida, velho. Beleza. Os bárbaros já estão batendo um pouco na torre da direita. Ele joga mais um corredor que vai conseguir levar aquela torre certamente. Logo no começo da partida, a primeira torre do inimigo já foi por água abaixo. Aquele mago vai segurar muito bem aqueles bárbaros ali. O corredor pelo outro lado ali vai ficar difícil do Força Aliada BR segurar, porque ele tá sem elixir suficiente para defender aquele corredor. Ele joga uns bárbaros ali, mas já tomou muito dano do mesmo jeito. Do outro lado lá, aquela princesa defende muito bem aqueles bárbaros. Ele joga aqui exército de esqueletos pelo lado direito, enquanto a torre tá focada naquele mago. Eu achei o cara bem insano, mano. Percebe-se que ele é inscrito do canal Playhard, porque ele tava com um deck muito agressivo e ele tá sempre indo pelo lado direito pra tentar pegar três coroas. Ele não tá nem aí pra segurar a partida, não tá nem aí pra ir pra torre da esquerda. Ele quer pegar três coroas sempre. Isso mostra que ele é insano, digno de aparecer aqui no canal Playhard, velho. Os dois esperando o Elixir recuperar, o Moukis 2.0 vem com um combo de Golem de Gelo com corredor. Ele joga ali um mineiro defensivo, que não é uma coisa muito boa, ainda mais pra aquela torre ali. Já tá quase caindo mesmo, não tem muito segredo pra segurar ela por mais de um minuto. Que falta aí restante na batalha, vai ser muito difícil. Então aquele mineiro ele poderia ter colocado na princesa do inimigo lá em cima. Eu acho que seria o melhor jeito de colocar o mineiro. O Moukis está vindo com um mega servo pelo lado direito. E do lado esquerdo vai cair aquela torre. Como eu disse, ia ser muito difícil segurar ali. Agora o Força Aliada BR percebeu isso. E tá indo pelo lado direito, preparando um combo com muitas cartas, velho. Uma princesa que tá lá em cima. Ele jogou o mineiro certo agora, mas o cara colocou os bárbaros na frente da princesa pra pegar aquele mineiro. E, velho, pra falar a verdade, não é nem a batalha muito que importa nessa partida. O que importa é uma coisa. Na hora que falta aqui, 20 segundos, um combo de bárbaros com mago do lado direito e do lado esquerdo o Moukis 2.0 tá vindo com um monte de carta. Até coloquei na velocidade, metade da velocidade aí, 50%. Se liga, presta atenção nas duas torres. Se você conseguir aí, presta atenção nas duas torres. 7 segundos, as duas torres vão cair ao mesmo tempo. Mano, que doideira é essa? 6, 5, 4, 3, 2, 1, as torres caíram ao mesmo tempo e ninguém ganhou, velho. Eu nunca tinha visto isso, foi no mesmo tempo exato. Desse jeito o jogo não conseguiu decidir quem que levou, quem que destruiu a torre primeiro. Foi exatamente no mesmo segundo e eu acho que o jogo não leva em consideração aí centésimos aí, uma unidade de tempo menor do que segundo. Então como caiu no mesmo segundo, faltando ali 7 segundos, continuou empatado do jeito que estava no tempo extra. A regra do jogo é clara, destruiu torre no tempo extra, acaba o jogo. Não dessa vez, velho. Se você nunca viu nada parecido, deixa um like no vídeo, manda esse vídeo pro pessoal do seu clã, que eu te garanto que eles vão curtir muito, achar muito da hora. E se inscreve aqui no canal Playhard se você não é inscrito. Se você tiver com o tempo sobrando também, confere na descrição o link do meu canal secundário, que é um canal de vlogs que eu tô postando lá ultimamente. E o pessoal tá gostando muito também. Mais uma vez, valeu aí Força Aliada BR por esse replay, ajudou muito o canal. E tamo junto, galera. Canal Playhard, valeu, é nóis. Fui. Então você quer ser o Goku.